Olá, minha gente amiga da Rede Bandeirantes de Televisão. Estamos começando o nosso roteiro de Minas de hoje, que vai levar você até a cidade de Matozinhos, localizada a apenas 50 quilômetros da capital, pertencente à região metropolitana de Belo Horizonte. A cidade de Matozinhos tem 200 anos de fundação, muita história para contar. Portanto, é para lá que o roteiro de Minas leva você hoje com muito prazer. Vamos a Matozinhos. Após os primeiros habitantes indígenas, a região, onde agora é o município de Matozinhos, foi ocupada pelos remanescentes da antiga bandeira do espanhol Dom Rodrigo Castelo Branco. Acredita-se que o primeiro povoado cresceu em torno dessa igreja, a do Senhor Bom Jesus. Ele que hoje é o padroeiro da cidade. A construção do santuário começou em 1921, onde havia uma capela com 300 anos ou mais. Inaugurado em 1929, é o santuário que possui o maior número de janelas da América Latina. Tem um grande valor religioso e cultural, atraindo visitas de todas as partes do mundo, especialmente em setembro, quando acontece o jubileu do Senhor Bom Jesus. Bem, mostramos aí um pouco da história dessa cidade de Matozinhos, não é isso? E vocês viram aí a Igreja Bom Jesus de Matozinhos, que foi projetada pelo padre Sebastião, que além de médico, era também engenheiro. Muito bem, já que falamos em médico aí, lembramos de saúde. E na hora de cuidar da saúde, você pode contar com o Laboratório e Clínica João Pedro. A Clínica e Laboratório João Pedro está há mais de 30 anos oferecendo atendimento aos munícipes de Matozinhos e cidades adjacentes na área médica e exames complementares de diagnóstico, contando com várias especialidades como pediatria, oftalmologia, psiquiatria, clínica médica, endocrinologia, entre outras. Disponibilizamos exames de imagem como ultrassonografia e mamografia. Temos um laboratório de análises clínicas que oferece aos clientes e parceiros exames realizados com resultado de qualificação e referência na área. A nossa equipe trabalha em conjunto para oferecer o melhor para os nossos clientes. Laboratório e Clínica João Pedro, Avenida Caio Martins, 142, Centro, Matozinhos, 37124115. E entre as importantes empresas da cidade de Matozinhos, o programa Roteiro de Minas destaca agora a LR Atacadão da Construção. Conheça a melhor e maior loja de materiais de construção de Matozinhos e região. LR Atacadão da Construção. Aqui temos mais de 22 mil itens no estoque para atender desde a fundação até o acabamento. Trabalhamos com produtos diferenciados e com as melhores marcas do mercado. Não cobramos frete na região. Transportamos seu material com frota própria. Cobrimos qualquer oferta local com orçamento. Oferecemos ponta de estoque com 70% de desconto. Traga seu projeto, escolha entre as diversas formas de pagamento e seja atendido por especialistas em excelência e qualidade. Nossa missão é fazer você morar melhor. Venha dar o primeiro passo. Entre na LR e saia com seu sonho realizado. Vem pra LR! É isso aí, vamos para os nossos comerciais. Já já o programa Roteiro de Minas continua hoje em Matozinhos. Atuamos na cidade de Matozinhos desde 2009, no segmento da construção civil, nas áreas industriais, residenciais e incorporações imobiliárias. Temos como missão oferecer soluções viáveis que agregam valores para a empresa e clientes. Executamos todas as etapas do projeto arquitetônico ao acabamento, sólido construtora, concretizando o futuro. Venha para o coração de Matozinhos. Hospede-se no Hotel Guimarães. Você é recebido com toda gentileza e conforto.
diversas opções de acomodações, apartamentos com hidromassagem, quarto especial para o dia da noiva, estacionamento e um gostoso café da manhã com as delícias típicas mineiras. Torne sua estadia inesquecível. Faça agora sua reserva. 99727-7711. Oi, gente. Eu sou a Leninha, sou a proprietária do restaurante Circuito das Lutas em Matosinhos. Estou aqui convidando vocês para estarem vindo conhecer o restaurante. É um restaurante que tem mais de 35 anos no mercado e a gente preza muito o tempero mineiro, a comida mineira. Gostaria de estar convidando vocês para virem poder experimentar o nosso tempero. Desde já, meu muito obrigado. Restaurante Circuito das Grutas, 996-55-5407. Muito bem, estamos de volta com o nosso roteiro de Minas, hoje na cidade de Matosinhos. E agora vamos até a empresa Ecoefin Solar, que tem a sua importância no crescimento e desenvolvimento da cidade. Já pensou numa economia de 95% na sua conta de energia? Essa é uma das vantagens da Ecoefin, uma empresa que é referência no mercado de energia solar. Olá, eu sou o Roger, proprietário da Ecoefin Minas Central, com foco em energia solar fotovoltaica. Comecei com o projeto há aproximadamente 5 anos, visando trazer benefícios na economia de energia. Eu resolvi empreender no ramo de energia solar porque é um produto que não traz só benefícios econômicos, mas também ao meio ambiente. Venham fazer um orçamento conosco e tomar um café. A Ecoefin Solar possui mais de 100 franquias no Brasil e conta hoje com uma equipe de técnicos e engenheiros especializados. A Ecoefin Minas Central é uma empresa de energia solar fotovoltaica. Nós estamos no mercado focados na qualidade, satisfação e resultado dos clientes. Somos uma das franquias de Minas Gerais que atende toda a região, com mais de 60 usinas instaladas nas cidades de Matosinhos, Pedro Leopoldo, Sete Lagoas, Lagoa Santa, Vespasiano, Belo Horizonte, Betim, Contagem, Sabará e Oliveira. Nós temos como objetivo levar aos nossos clientes satisfação e resultados, zelando pela qualidade e proporcionando economia. Energia solar não é tudo igual. É isso aí. E agora nós vamos com a nossa repórter, Erlaine Grace, até o mercado municipal da cidade de Matosinhos. Estamos no mercado municipal de Matosinhos, onde além do turismo, da gastronomia, nós temos, é claro, a cultura. E quem vai explicar um projeto super interessante para a gente é o Marcos. Tudo bem, Marcos? Conta para a gente como funciona e de onde você tirou essa ideia de colocar os livros na geladeira. Olha só, na verdade eu já tive um projeto desse há um bom tempo atrás, e como o mercado está precisando de coisas novas também, eu resolvi ter essa ideia de unir o vinho, né, a literatura, o pôr do sol, que é maravilhoso, juntamente com o artesanato, para poder trazer mais um público também para o mercado, pessoal que gosta mais dessa área de cultura também, e para poder movimentar um pouco mais o mercado. Certo. E como que funciona esse projeto? As pessoas vêm, elas podem ler à vontade? Explica aí pra gente. Na verdade, a pessoa pode chegar aqui, né? Ela pode pegar um livro, sentar ali, tomar uma taça de vinho, ou se a pessoa não bebe, tomar uma água, um suco, enfim, uma cerveja, no caso a pessoa opte, né, por uma cerveja, e ela vai apreciar a beleza do pôr do sol aqui. Se caso ela, bom, só quer tomar uma taça de vinho, ela pode trazer um livro, né, que ela já usou, e trazer e fazer essa troca também. Pessoal, né? Aproveitando, então venha conhecer o mercado municipal de Matosinhos, né? Aqui tem muita coisa bacana, culinária, artesanato, né? O vinho, enfim, e o pôr do sol, como eu disse, que é maravilhoso, e vários projetos aqui durante a semana. Você viu aí o mercado municipal da cidade de Matosinhos, um bom local de lazer aí e descontração, né? Sim? Nós vamos para os nossos comerciais e já já voltamos. A Líder Laser quer te ver bonita, saudável e feliz. Quer eliminar os pelos indesejados? Temos a depilação a laser com laser de iodo milhas. Diminuir a gordura localizada abdominal? Temos a criolipólise de contraste. O método seguro, eficiente e indolor. Agende sua avaliação conosco. Acesse www.liderlaser.com.
Deslocar Mais, a sua locadora em Pedro Leopoldo. Temos uma empresa há 37 anos na cidade, que é a Vijan, e tenho a locadora de veículos funcionando há 13 anos. Nas modalidades rentacar, terceirização de frotas, onde compramos o veículo de acordo com a necessidade do cliente. Vem para Deslocar Mais! Restaurante Paladar. Há 28 anos atendendo com cortesia e dedicação aos clientes e amigos. O verdadeiro sabor da deliciosa comida caseira. A maior variedade de saladas, pratos quentes e sabor inigualável. Rua Turquesa 580, bairro Prado. 2555-4213. Estamos de volta na sequência do Roteiro de Minas, destacando a cidade de Matozinhos, mostrando para vocês as importantes empresas que movimentam a cidade e comemoram esses 200 anos de fundação. Também ligado à história da cidade está a Moderna Implementos. A nossa equipe conheceu a produção da Moderna Implementos e agora nós vamos falar com o Alex, que é um dos diretores. Bom, como bons matozinhenses, né, nossos negócios sempre se concentrou aqui na cidade de Matozinhos. Então a primeira empresa, ela começou em 86, há quase 40 anos. E desde então, a maioria dos nossos negócios se concentram na cidade. Alex, qual é o diferencial da empresa? O que ela proporciona que supera as expectativas do cliente? Dentre os principais produtos, né, fabricados pela Moderna Implementos, temos em destaque aí o silo, né, que é um produto voltado para transporte de cimento, de cal. E os principais diferenciais desse produto é o baixo peso, né, alta resistência e um baixo peso, um produto muito seguro para o mercado. Né, é questão de estabilidade, um produto muito estável, todos os transportadores, todos os motoristas elogiam muito a estabilidade do implemento. Né, o design, nem se fala, né, é um produto bonito, é sempre elogiado. Né, e a questão da pintura, que é a nossa marca ali, que sempre a gente traz pinturas personalizadas que chamam muita atenção por onde passa. Então esse produto, além de vários outros que a gente fabrica, mas esse é o destaque, né? Mas a Moderna, além disso, fabrica a linha completa de basculantes, carrega tudo, porta-containers, produtos voltados para o florestal, né, que é as cavaqueiras para transporte de cavaco, de carvão. Então temos aí no portfólio a linha quase completa de implementos rodoviários. Então fica aí o convite, né, a todos os matozinhenses, as pessoas aí da região que queiram conhecer a Moderna Implementos, conhecer a nossa linha de produção, né, nossos processos, né, são bem-vindos, né, serão bem recebidos. E será um prazer recebê-los aqui e apresentar essa empresa, que é um sonho, né, de várias pessoas que estão aqui. E a cada dia que passa, ela cresce e está despontando no mercado aí nacional. E agora, no Roteiro de Minas, você vai ficar conhecendo em Matozinhos uma empresa que é líder no segmento de piscinas. É a Dia Azul Piscinas e Spa. Olá! Eu sou Ana Flávia, diretora da Dia Azul Piscinas e Spas. Desde 2013, somos referência no mercado de piscinas e spas em Minas Gerais. Nosso compromisso é com a qualidade. Por isso, investimos maciçamente em pesquisas e tecnologia para fazermos produtos que atendem às rigorosas normas da ABNT e produzimos com materiais certificados pela ISO 9001. Nossa linha de produtos inclui piscinas e spas certificados pelo Inmetro, além de outras soluções para sua área de lazer. Oferecemos 15 anos de garantia, o que demonstra a nossa qualidade de produção e eficiência de produtividade. Na Dia Azul, não vendemos só piscinas e spas, vendemos sonhos e transformamos sonhos em realidade. Nosso principal objetivo é levar momentos de relaxamento e diversão para toda a família. Conheça a nossa linha de produtos, visite uma revenda. Bem, minha gente, chegamos ao final do programa Roteiro de Minas de hoje, que teve a satisfação de mostrar a cidade de Matozinhos. E este mês ainda voltaremos a mais um programa sobre Matozinhos no Roteiro de Minas, esta importante cidade da região metropolitana da capital. Tenham todos um excelente fim de semana e até sábado que vem, se Deus quiser.